zoar, vai matar ou vai morrer. Vai morrer ou vai matar. Inferno, uou, uou, uou. Mata ele, caralho. Mata ele, caralho. Tu descarai. Tu descarai. Pum, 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 pum. Calma. A gente precisa ser preciso a auto se entregar. E é por isso que eu faço no habitual. Todo dia olhando na retina. Isso daqui como se fosse um ritual. Um pacto de gangue. Não, isso é pacto de sangue. Enquanto essa mina apenas só vampiro. Não aguenta pelo bang bang do fake no pick blade. Eu sigo matando cada parasita. Eu já não sei quem é o John Lennon ou John Venom. Eu só sigo como carnificina. Sempre entregando minha vida. E é por isso que você é piada. Seu rap é limitado, sua carne. Rapper de verdade só usa alma. Por isso que agora eu vou te batendo. Você tá ligado, mano, que cê não aumenta o clima. Você falou que você faz carnificina. Me respeita nessa porra que é a minha mente que é uma oficina. E tá ligado que é uma oficina até de rima. Você quer flow, também tem o flow. Então vamos rimar e aumentar o clima. Você falou, mano, que você sabia atacar. Eu também sei atacar. E é de coração, porque eu sei que palavra não é em vão. Por isso que eu faço hip hop, que isso é muito mais que emoção. Eu sei que tô perfeita, sei que não aceita. Mas sabe que eu faço minha rima improvisada. Tô olhando na retina porque eu não tenho medo. Pode vir na minha reta que hoje não passa nada. E... é isso. Sem maldade, família. Foi um lado aqui de rajada de rima e outro lado, pelo amor de Deus, hein? Aê, voto consciente, por ordem de rima. Muito barulho quem gostou das rimas do Brenner. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas da Nicole. Parecendo torcedor da Argentina, triste pra caralho. Calma aí, ô família, isso daí foi insulto, então vamos animar, né? Vamos animar, cara. Aê, Nicole 1-0 e tudo. Já levanta a mão, família! Levanta a mão, caralho! Caralho! Bom, só quem acredita no Neymar dessa vez, foda-se o Neymar que ele é bolsominion! É isso aí! Nesse monte não aceitamos o Neymar! Pelo amor de Deus, se ele fizer gol pra nós, eu só. Se ele ficar caindo o tempo inteiro, hein? Faz uma, né? Eu uso o Pérola e Chains antes do Neymar usar. Você vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E se até o Neymar usou, o próximo é você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Um pouco de habilidade, não adianta só gritar. Pois todo o seu freestyle foi patifaria, mano. Muito chato de escutar. Cê tinha falado apenas de surfar. E é por isso cê já tomba. A voz fina parece o Medina. Só que o seu freestyle nunca deu onda. Mano, aproveita logo, sai da sombra. Cê tinha falado sobre construir. Mas o Brenner como se fosse uma refeição. Eu só sei dirigir, eu só sei digerir. E tem uma fita que eu preciso explicar. Seu freestyle é meia refeição. Ouvi essa bosta, só vontade de vomitar. Terceiro! Aê, Nicole começa, certo? Duas rimas, quatro vezes de cada. Que não tem criado meu olho de cada, seu menino Crack. Crack nunca foi o Crack. Crack nunca foi o Crack. Eu chego e faço improvisada. Aqui eu já falei que hoje não passa nada. Dá vontade mesmo porque hoje a mãe tá enjoada. E cê tá ligado, né, meu parceiro? Por isso que agora aqui você não é crômico. Na verdade, quando eu faço rima, tô ligado que tá embalando seu estômago. Falta qualidade, habilidade. E é por isso que você é freguês. Seu freestyle, prazo de validade. Eu faço da maneira que quiser, sem prazo de validez. Então, hoje eu preciso te falar. Mano, cê levar um coro. De novo, cê é bobo. Cê quer cozinhar freestyle, só te falta molho. Mas eu tenho molho, mas sabe que rimando nessa base eu vou além. Cê falou que tá faltando, mano, cê tá me tirando. Se cê tá me criticando, que sabe você também. Tá ligado que agora cê pausa. Na verdade minha rima tá em alta. Coloca esse assunto em pauta. Coloca em pauta que aula já dou. E é por isso que eu faço.
faço uma linha. Cê fala só de molho, tem excesso de malha. Trouxe barras, não na academia, mas hoje o veneno já vai em cima. E é por isso que esse cara é só um problema. A diferença, barra pesada, só patinha peso pena. Ele falou que ele traz a barra, sabe que eu vou fazendo rima sem caô. Eu sou uma mina que tá fazendo rima, eu tô trazendo a cruz que Jesus carregou. Tá ligado, né, meu parceiro? Por isso eu vou te batendo, sabe que agora você já se esconde, sua rima boa. Eu não vi na onde que você carrega a sua cruz, mas depois tá como pão. Verdade, como chocolate. E acha que essa mina é simplesmente sua cuzão. Tentou atirar, falhou na função. Traga as barras de chocolate, sinta minha sensação. Então, hoje eu consigo até falar. Já que essa mina é um pouco feio, sem devaneio, sem usar ice. Mas eu amo diamante negro. O problema é seu, mas cê tá ligado que fazendo rima boa aqui eu exijo. Falou que seu moleque se sensação na visão, mas te dá uma massa atacando, vai ser um prestígio. Que eu vou atacando, você tá apanhando, você tá me tirando, você tá chapando, na verdade no fundo você só tá mostrando. Não, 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 você só tem vocação. E é por isso que eu faço no momento. Um garoto, moleque de SP, que com chocolate talento seu raciocínio no momento. Mas tem uma fita que eu preciso te explicar. Já que essa mina simplesmente não fala nada com lupa. Eu trago barras de chocolate, você fala. Barulho pra batalha aí, família. Mano, de rima não tá devendo nada, mano. O bagulho foi chave, parabéns pra vocês. Bravo. Barulho pros dois MCs aí, mano, de verdade. Lembrando, terceiro round, mano, voto consciente, certo? Por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas da Nicole. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Brenner. Parecido, já vamos na mão direta aí pra gente. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas da Nicole. Só uma mão. Aí, vai contar? Uma, duas, três, quatro. 15, 16, 17, 18. É isso. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Brenner. Quando eu contar, pode abaixar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16. É isso, por três mãos. 17. Ah, é, deu 19, tá certo. É isso. Aê, Nicole, próxima.